Pronto? Uhum. Aí ela, olha ela. Ué, parou? Será que quebrou a máquina? Eu acho que é o peso, tá muito pesado, não vai funcionar. Ai, que forma que eu tô. O quê? Fome, eu queria comer um x-tudo agora. Ai, nossa. Eu nem ia falar pra Fernanda, mas a gente vai lá no Yakinico agora. Seu amor, Yakinico é fome. A Tamires não pode. Hã? Mas eu achei sucoio, porque eu falei, ai, eu tenho engordado mais 2, 3 quilos, né? Eu olhei assim, nossa. Nem 1 quilo, eu acho, deu. Nem 2 semanas, né? Agora ela usa, né? E ela quer comer sorvete todo dia, se deixar. Todo dia, quase todo dia. Eu não aguento. É mesmo, é verdade? Conta a história direito aí, não falaram pra mim isso aí. Oi? Não falaram pra mim isso aí, não, que não pode tomar sorvete. Ela não pode, né? Ah, então a partir de hoje, então. Viu aí, você não contou pra ele, né? Ontem ele foi no bar e comprou aquele bolo de sorvete. Não pode fazer ele isso. Ele que sentiu. Mas eu comprei porque era aniversário do meu irmão. O culpado é o papai. É, ele... Conta essa história direito, mulher. É gostoso, aqui eu não gosto daqueles bolos de sorvete. Ai, nossa, tanto tá perdendo. Nossa, é muito bom, verdade. Ah, então, ainda bem que eu não sei. Se eu descobri que é bom, aí. Nossa, não sei porque agora eu só quero comer doce. Só doce. Não, mas é sério, assim, tipo, porque agora você não tá atendendo os sintomas, mas no final pode complicar. É, né? Então, tipo, o que você puder segurar.